todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer este top. É um top super verão, bem fresquinho e que pode ser usado com legging, com calça comprida, com short, até com saia. Nós vemos aqui dois modelinhos, um bem curtinho, outro com um babado mais longo. E eu fiz aqui um shortinho rapidamente para a gente ver o efeito no conjuntinho. Este short nós também já temos o molde aqui no canal. É o mesmo molde do short com meia saia. Só que eu não fiz a barra, pus elástico e não coloquei cos. Coloquei elástico diretamente. Além desses dois modelos que são mais curtinhos como top, nós podemos ainda fazer com a saia mais compridinha e vai se transformar num mini vestido. Aqui eu estou usando com a calcinha de algodão que nós também já temos aqui no canal. Neste vídeo nós temos dois passo a passo que nós não temos ainda no canal. Um deles é uma maneira simples da gente fazer o rolotezinho, que é o que nós usamos para amarrar aqui a alcinha. O outro é a maneira de nós fazermos um vestidinho, como neste caso aqui, que seja dupla face. Aqui está. Nós temos aqui no canal casaquinhos, temos colete, várias coisas dupla face. Estamos aprendendo agora como fazer um vestidinho dupla face. Evidentemente, um vestido de dupla face seria mais adequado para meia estação ou para inverno, uma vez que nós temos aqui o tecido duplo, então ele vai esquentar um pouco. Mas eu me lembrei de ensinar isso para vocês agora e pode ser que eu esqueça depois. Então a gente já aproveita e aprende o método e usa o método depois no tipo de roupa que quiser. Vamos começar então? Super fácil de fazer, super fácil de cortar. Vocês vão receber o molde desta maneira, frente e costas igual. Então nós vamos cortar uma parte aqui na dobra do tecido, sem acrescentar abotoamento, que será a frente ou as costas. No meu caso, costas, eu vou fazer abotoado na frente. E vamos cortar mais quatro vezes, porque nós cortamos tecido principal e forro, nos dois casos. Aqui como é dupla face, os dois tecidos são tecido principal. Então, como eu ia dizendo, vamos cortar mais uma vez e agora então com o abotoamento. Vocês vejam, eu acrescentei os 2,5 cm do abotoamento e aqui eu cortei na dobra do tecido. Costas do meu modelo, frente do meu modelo. E vamos cortar o babado, a sainha, dependendo do que vocês quiserem fazer, batinha, top ou vestido, como vocês viram na inicial. Então eu vou mostrar para vocês como fazer isso com dupla face. Eu vou fazer aqui um top com um barradinho, um franzidinho maiorzinho do que aquele que nós vimos com o bordado inglês. Aquele é um top mais curtinho. Esse será um top um pouquinho mais longo e o preto coloridinho que nós vimos é uma batinha. E antes de nós fecharmos a palhinha, nós vamos preparar então os rolotês. Para o rolotê, eu tô passando a medida para vocês para todo o tamanho de 20 centímetros. Seriam quatro rolotês de 20 centímetros. Depois vocês amarrem e vejam se precisam cortar nos tamanhos menores. Para 2 anos, 20 centímetros está perfeito. Então nós vamos cortar uma tira de cerca de 4 ou 5 centímetros com a medida que nós precisamos. Vocês podem cortar até com 40 centímetros e cortar no meio depois de virar o rolotê, que assim vira um rolotê só. Em vez de ficar virando 4, a gente vira só 2. Então cortamos aqui com 4 ou 5 centímetros, vamos dobrar e vamos costurar usando o pezinho da máquina. Deve estar dando para vocês verem, né? Ele está dobrado ao meio e eu costurei aqui onde está a risca.
O que eu fiz? Eu usei o pezinho da máquina como medida. Esse daqui é o centro onde está a agulha. Então, eu fui costurando usando essa medida. Depois de todo costurado, nós vamos cortar o excedente de tecido. Vocês vejam, aqui onde está essa marca, está a costura. Eu cortei deixando só esses 4 milímetros mais ou menos de tecido. Costurado e tirado o excesso do tecido, nós vamos agora virar esse rolotê. A maneira como eu vou mostrar para vocês é uma das maneiras de virar rolotê, tem várias. Tem inclusive algumas pecinhas, algumas agulhas próprias para você fazer isso. Mas se você não tiver em casa, nós vamos fazer isso com uma agulha de tapeçaria. Pode ser qualquer outra agulha, desde que tenha ponta redonda, tá? Porque senão ela vai enganchar no tecido. Então o que eu fiz? Eu passei um fio firme aqui nessa agulha, você pode usar aquele fio fininho de crochê, pode usar fio de bordado. Passei o fio, dei o nozinho. Agora eu vou colocar esse fio aqui por dentro, onde está aberto, pegar aqui no meio para segurar, vou inserir essa agulha aqui na entrada do rolotezinho. Essa maneira eu acho mais fácil porque o fio é fino, então é mais fácil você colocar o tecido para dentro, que a única parte chata do rolotê é esse primeiro momento que você tem que colocar o tecido para dentro. O tecido normalmente implica um pouco e não quer entrar. Mas aí você, com jeitinho, não puxe tudo de uma vez. Conseguiu passar a pontinha, você vai puxando e virando. Aos poucos, não puxe, não franza dessa maneira aqui um monte de uma vez, porque senão ele não passa, tá? Ele vai esgruvinhar tudo aqui. Você puxa um pouco, já passa esse pouquinho que você puxou. E temos o nosso rolotezinho já viradinho. Em relação ao tecido que nós estamos usando, é o seguinte. Para fazer um rolotê em tricoline, eu não consigo fazer se eu costurar com menos de um pezinho, tá bem? Porque o tricoline não é um tecido tão fino. Então vai usar tricoline e faça como eu estou indicando. Use como medida o pezinho da máquina. Então nós vamos virar os 4 rolotezinhos para poder fechar a palhinha. Com os nossos rolotês prontos, nós passamos eles a ferro e vamos alfinetar exatamente aqui no centro do que seria a alcinha. Essa daqui é a parte das costas. Alfinetado, nós vamos colocar o outro tecido principal direito voltado para o direito do que nós estamos usando para alfinetar. Vamos alfinetar e vamos costurar cavas, decote e a cava novamente. Aqui nós temos a alça, então vocês vão marcar aqui essa alcinha, dá para sentir no tato. Porque nós vamos costurar bem rente a alcinha, que é para o acabamento ficar perfeito. A mesma coisa nós faremos nas duas partes da frente. Que estão aqui, olha. Prendemos as duas alcinhas. Vamos colocar o outro tecido sobre o tecido que nós já prendemos a alça. E a mesma coisa. Vamos marcar aqui onde costuraremos, bem do lado da alcinha. E aqui nós costuraremos decote. Aqui é o decote. Cava, decote e o centro da frente. Nas duas partes. Costuramos como indicado, tiramos o excesso de tecido aqui em cima, fizemos os piques aqui nas costuras curvas, que decote e cavas. Aqui nas laterais, no cantinho, nós tiramos também o excesso de tecido e fizemos isso nas costas e na frente. Tiramos o alfinete que segurava a nossa alcinha e agora é só virar. A gente puxa a alcinha, ele já vai ficar viradinho para o lado direito. E nós costuramos, como eu indiquei, bem ao lado da alcinha, que é para que ela fique dessa maneira. A sequência da pala não tem diferença da alcinha.
Virado as costas e as duas partes da frente, nós vamos então costurar as laterais. Então aqui, olha, o tecido de ovelhinha, voltado para o tecido de ovelhinha, a gente vai alinhar aqui a costura da cava e costurar de um lado ao outro. Dos dois lados, lado esquerdo e lado direito. Fechamos as laterais. O que eu fiz aqui? Eu fechei a lateral, passei um zigue-zague, virei essa costura para o lado das costas e rebati. Fiz isso dos dois lados. Agora nós vamos passar a ferro para assentar todas as costuras. No que será o babadinho do nosso top, nós costuramos os dois painéis no meio, e eu estou fazendo isso porque eu precisei cortar dois painéis. Se o tecido que vocês forem usar der para cortar sem costura, ótimo. E aqui cabe a seguinte explicação. Nós vamos franzir isso para colocar na pala. Eu estou usando duas vezes a medida da pala. Essa é a medida da pala. Vocês vão ver melhor. Eu estou usando duas vezes essa medida. Não usem mais se vocês estiverem trabalhando com tricoline, porque nós vamos franzir dois tecidos juntos. Então ele fica difícil de franzir muito se você colocar excesso de tecido. Bom, muito bem, precisamos emendar, emendei. Aí o que que eu faço? Eu vou virar esse tecido no meio, dobrar dessa maneira com o avesso voltado para mim. Vou alinhar a costura do centro. Venho alinhando até a borda. Aqui na borda eu fiz uma costura, passei o zigue-zague. Na outra borda a mesma coisa, fiz uma costura, passei o zigue-zague. Agora eu vou virar para o lado direito aqui, o que será o nosso babado. Vou alinhar a parte de cima e passar a ferro. Depois que eu tiver passado todo a ferro, eu vou passar os dois fios de franzir do centro para um lado, do centro para o outro lado. Não vou passar inteiro, vai ficar mais fácil a gente franzir metade por metade. Estamos aqui com a nossa pala passadinha aberta. Nós vamos agora então colocar o babadinho a partir aqui do meio. Então nós fizemos aqui o babadinho como indicado. Eu vou pegar o centro do babado, vou alfinetar em uma das partes. Vou pegar a ponta do babado, vou alfinetar aqui no centro da frente. Só em uma das partes também. E aqui vocês observem o seguinte, nós passamos os dois fios de franzir 2,5 centímetros para dentro aqui do centro. De ambos os lados. Nós não vamos franzir a parte que corresponde ao abotoamento. Então agora que nós já alfinetamos, nós vamos pegar aqui o fiozinho de franzir. Nós passamos separadamente, como eu indiquei. Pegamos os dois e vamos puxando até que a gente tenha franzido o suficiente para atingir o tamanho da metade da pala. Atingiu. Nós vamos enrolar o fio para segurar o franzido. Vamos enrolar o fio aqui no alfinete. Vamos distribuir esse franzido uniformemente. Alfinetar. Lembrando, apenas em uma das partes do tecido. Faremos agora a mesma coisa na outra metade da pala e do babado, e depois disso vamos costurar o babado na pala. E agora com o nosso babado costurado, nós vamos então fazer o acabamento. Aqui no centro nós viramos na mesma medida que nós costuramos e colocaremos sobre a costura que fizemos. Vocês procurem alinhar primeiro as costuras. Aqui é a costura da lateral. Então a gente alinha. Alinha outra costura do outro lado, aqui da lateral. Alinha a outra parte do centro aqui.
E agora nós vamos alfinetando ao redor aqui da palinha. É muito simples isso, porque a pala está aberta, tá bom, gente? Então não tem dificuldade nenhuma para fazer esse acabamento. Depois de alfinetado, nós vamos fazer esse acabamento à mão, porque nós vamos usar de ambos os lados. Se a gente passa a costura máquina, ela não fica correta dos dois lados. Ela vai ficar boa de um lado, do outro ela não vai ficar tão boa. Então nós vamos fazer esse acabamento à mão. Feito o acabamento à mão, nós vamos colocar os botõezinhos e a nossa batinha estará pronta. Aqui na alcinha, para fazer o acabamento, basta que a gente dê um nozinho e depois corte a pontinha. Eu não vou dar esse nozinho agora, porque a minha alça está com mais de 20 centímetros, então ainda vou medir para cortar. Ele é muito simples de fazer, muito fácil de fazer, muito rápido de fazer. E vocês vejam, podemos usar aqui de um lado, podemos usar do outro lado, fica muito bonitinho. Super verão, e vocês, como eu já disse anteriormente, podem fazer sem ser dupla face também. A pala não, a pala façam sempre forrada, mas a parte de baixo pode fazer com tecido só, em vez de dobrar, ele não virará dupla face. Eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês como é que a gente faz essa costura à mão. É difícil para mim, porque eu teria que aproximar bastante mais o meu olho da costura, porque eu não enxergo. Mas enfim, vamos tentar. Nós vamos pegar a parte de baixo do tecido e sair aqui bem na curvinha que nós dobramos. A gente não vai colocar aqui para cima, que é para não aparecer muito. Parte de baixo, curvinha. Parte de baixo do tecido, curvinha. E a costura fica invisível. Depois que nós fizermos isso ao redor da pala toda, nós vamos tirar essa linha do franzido de baixo e tá pronto. Não sei se deu bem para vocês verem, mas eu espero que tenha dado. Eu vou então fazer todas essas terminações para a gente ver como é que ficou pronto. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.